Eu acredito que o melhor formato para Camp de CS é o formato suíço. É um formato equilibrado, um formato que permite que equipes de mesmo nível se enfrentem. Tem muitos jogos, há muitas chances, e os melhores times acabam passando. Eu acho que o formato do GC Masters é um dos melhores que eu joguei. Você tem uma fase ali que é para você aquecer, que você pode ter até uma derrota, né? E mesmo assim você classifica. E depois, quando chegar nos playoffs, aí é tudo ou nada. Um campeonato tipo a Clutch, assim, que tem uma longevidade maior, eu acho que as partidas serem mais... As partidas serem MD1, eu acho que é um formato legal e que é menos cansativo também para o público em si para ver. E quando chegar no playoff, já adicionar as MD3 e jogos mais longos, mais estudados. E acho que isso é o melhor formato hoje em dia.